Tu não é daqui não, né? O que é que tu tá fazendo aqui? Que estranho, menina, tão branquinha. É mais. E o que é que tu faz por aqui? Aprendo macaxeira, milho, feijão, esses negócios de alimento. E ele também é bom fabricante, pega e se esconder, né? Fizesse besteira, não foi? A gente brigou. E aí meu pai mandou a gente descer. Seus pais? Fazem o quê? Meu pai é advogado. Minha mãe tem umas lojas com as amigas. Soltura. Se eu não tivesse aparecido, eu ia ficar aí pra sempre, né? Até que ia ser bom. Mas eu tenho que te levar, né? E aí vai ser aquela mesma merda de sempre. Eu estou na mesma escola e moro no mesmo prédio desde que eu nasci. Sorte sua. Não se lembra mais de mim. Você não quis deixar que eu falasse tudo que você podia ser.